Dia de gincana do Dia das Crianças aqui no Ninho do Urubu. Quem será que leva essa? Foguete dourado ou o time do Rodolfo? O Panobol foi uma atividade parecida com o vôlei, em que duas equipes se enfrentavam com um pano na mão e uma jogava a bola para a outra. A equipe que deixasse a bola cair do pano perdia o ponto. O jogo da velha se iniciou com as duas equipes fazendo rodas e separadas, todas de mãos dadas, e tinha que trocar 10 passos com a cabeça. O último que encostasse na bola tinha que sair correndo em direção ao cone, e a gente utilizou o cone e escolheu um lugar para colocar o cone e fazer o jogo da velha. A terceira atividade foi o cabo de guerra. Acho que eu não preciso explicar para vocês, mas o time do Rodolfo se saiu melhor nessa e 2-1 Rodolfo. Para finalizar, teve a atividade torta na cara, onde tinham perguntas sobre o Flamengo e variadas também. E mais uma vez o time do Rodolfo saiu melhor e saiu o vencedor dessa gincana. O objetivo da atividade, né, realizada hoje foi para que eles tivessem uma tarde livre, né, que a gente também trabalhasse questões de cooperação, trabalho de equipe, e nós planejamos nessa atividade, foi uma atividade em conjunto, pedagogia, supervisores, para trabalhar justamente, né, apesar de não serem mais crianças, mas assim, trabalhar o espírito de crianças, né, trabalhar cooperação, trabalho de equipe e proporcionar para eles uma tarde livre, né, para que possam se divertir, resgatar esse espírito mesmo, né, do dia.